Todo negro sabe. No Baixo Amazonas, o relevo quase todo plano de outras partes da região fica diferente. Aqui é o lugar das maiores elevações da parte central da Amazônia. Estamos nas proximidades da cidade de Santarém, que fica a aproximadamente 850 quilômetros em linha reta de Belém. Aqui, o manto verde da floresta encobre serras de vários tamanhos. Nessa região de belezas naturais incontáveis que a população negra se espalhou quando as fugas em massa de escravos fizeram aparecer os quilombos, comunidades formadas por negros fugidos da escravidão nos rincões mais isolados do país. No norte, a concentração dos negros em fuga foi maior entre os municípios de Oriximiná e Monte Alegre, no Pará. Os primeiros quilombos a que se tem conhecimento apareceram nas cachoeiras do rio Curuá e se espalharam pela região com o aumento da cultura do cacau, especialidade dos escravos enviados da África para o Nordeste brasileiro. Durante décadas, escravos fugidos trabalharam a terra, se organizaram e viraram cidadãos com suas próprias leis e territórios. Os quilombos não eram apenas refúgio e lugar de proteção, mas verdadeiras repúblicas negras que negavam a sociedade branca e escravocrata. Era o lugar onde língua, religião, folclore e até a hierarquia social da velha mãe África eram lembrados e obedecidos. Para conhecer um pouco mais essa história e a atual situação das comunidades remanescentes de quilombos, nossa produção acompanhou a equipe de pesquisadores da Fundação Oswaldo Cruz em expedição no Baixo Amazonas. O intuito dos pesquisadores é fazer um levantamento sobre as condições de vida, saúde e nutrição das populações afrodescendentes residentes nessas áreas. Participam da expedição o diretor da Fiocruz na Amazônia, Luciano Toledo, a diretora da Fiocruz em Brasília, Denise Oliveira, e a pesquisadora visitante, Ana Felissa. Os três são pesquisadores reconhecidos nas áreas de saúde pública e nutrição. O carro da expedição saiu do centro da cidade de Santarém. De lá, seguimos a estrada rumo aos quilombos. Após aproximadamente uma hora de viagem, saímos do asfalto e entramos numa via de barro. É o ramal que nos levará à primeira comunidade a ser visitada. O lugar é cercado por um encantador cenário natural. Foi estrategicamente escolhido por sua localização e recursos ambientais, como o lago de onde se tira o peixe e o terreno rico em árvores frutíferas. Estamos na comunidade do Tiningu. A população reside em moradias tipicamente caboclas. À primeira vista, percebemos a forte presença da miscigenação. Não vemos negros. Uma criança lava louça no igarapé e outras duas brincam ao seu lado. A primeira impressão é de estarmos em uma comunidade tipicamente amazônica. O primeiro ponto de visitação dos pesquisadores é a escola da comunidade. Lá, eles se apresentam às crianças e dizem a que vieram. E após alguns minutos de um bate-papo descontraído, para fazer um reconhecimento das condições de saúde dos estudantes, eles sentem-se mais à vontade e aproveitam a oportunidade para tirar algumas dúvidas. E o que era para ser uma simples visita, acaba transformando-se em uma consulta personalizada, com direito à receita improvisada com papel e caneta dos próprios alunos. O próximo passo é uma reunião com representantes da comunidade, para fazer um levantamento geral sobre os anseios e necessidades dos moradores do Tiningu. Eles aproveitam para falar de suas dificuldades em relação às suas terras, a falta de energia, os problemas de saúde e educação. Um diálogo que traz esperanças para um povo que se sente esquecido. Eu creio que essa vinda da Fiocruz aqui será muito benéfica para todos nós. E com certeza a gente fica até criando uma certa expectativa, um ânimo de que realmente, a partir de agora,
alguma coisa vai acontecer por nós, né? Para João Luiz, líder da comunidade, uma das maiores dificuldades é a falta da mobilização dos remanescentes. Realidade bem diferente da época de seus antecessores. Naquele tempo, a gente, pela história, a gente sabe, né, que eles eram mais aguerridos, eles lutavam mais, com coragem. Hoje, eu não sei se devido à mistura dos povos, já o povo ficou assim, um pouco mais acomodado. A gente luta, a gente convida para as reuniões, fala das propostas que estão para acontecer e o pessoal não está assim, muito preocupado. E quem mais a gente encontra mesmo assim são os que são mais remanescentes mesmo, aqueles que ainda têm na veia o sangue mesmo, né? Segundo o líder, outro grande problema é a chegada de pessoas vindas de outras regiões do país, atraídas pelas riquezas da terra e o baixo preço a que são vendidas, o que representa uma ameaça à sobrevivência dos remanescentes em comunidade. Eles vêm com um mecanismo diferente, uma tecnologia de trabalho diferente. Aí o que é que acontece? Um vende, né? E de repente o outro se anima e vende, e vai vendendo, de repente a região, que era uma região de remanescente de quilômetros, se torna uma região de pessoas lá do sul que vão vindo, vão tomando conta de tudo, e as pessoas vão se aglomerando em pequenas vilas que não tem mais condição para trabalhar, para plantar, para nada. Dona Margarida, legítima remanescente quilombola, é a parteira da comunidade. Ela lembra com saudade as histórias que ouvia e o pouco que conseguiu viver dos costumes antigos. Tem muita história para contar do povo negro. Eles faziam festa, naquele tempo era festa que tinha, dos negros, os negros dançavam e se divertiu bastante. Mas alguns costumes ainda sobrevivem. Os negros foragidos incorporaram à sua cultura a técnica indígena do cultivo da farinha de mandioca. O processo de transformar essa raiz nesse produto tão apreciado pelo caboclo persiste na vida da comunidade do Tiningu até os dias de hoje. Seu Rosinaldo, desde os 12 anos de idade, faz farinha para o consumo da família. A técnica ele aprendeu com seus tios e avós. Mas o processo, na essência, é o mesmo até hoje, né? É o mesmo, é. Dá sobre para torrar. A torra sempre era assim. Hoje ele repassa o que aprendeu para os seus descendentes. Toda a família participa da produção. A pele e a fisionomia de todos trazem os traços da miscigenação, mas Rosinaldo não nega suas origens negras. A gente tem um sanguezinho ainda. Em Santarém, Tiningu é a única comunidade quilombola de terra firme que possui água encanada. Energia elétrica por essas bandas não existe. O posto de saúde mais próximo fica na comunidade vizinha, chamada Murumuru. Murumuru fica entre as comunidades de Tiningu e Murumurutuba. O posto de saúde atende essas três comunidades. Na educação, as dificuldades enfrentadas são comuns nas três comunidades. Em Murumuru, por exemplo, além dos recursos financeiros e estrutura física insuficientes para atender satisfatoriamente a comunidade, a escola possui apenas um ensino fundamental. A questão educacional aqui, a gente tem trabalhado, mas a gente encontra muita dificuldade. Primeiro porque nós não temos aqui um espaço adequado para pesquisa, no caso. Não temos fonte bibliográfica aqui para que os alunos façam pesquisas. Outra questão, nós não temos um monitoramento, digamos assim, um acompanhamento pedagógico por parte do setor responsável, no caso a Secretaria de Educação do município. Não tem alfabetização, todo esse processo se dá na primeira série. Então o professor que pega a primeira série, ele vai ter que estar ali preparado para trabalhar com aqueles alunos. Alunos, por exemplo, que chegam na primeira série com 8 anos, não sabem nem o que é um lápis, por exemplo. E o professor de primeira série vai ter que trabalhar ele em todos os seus aspectos. Não bastasse tudo isso, em sala de aula os professores convivem também com o racismo. Apesar de nós sermos assim, uma comunidade afrodescendente, mas muitos ainda que têm uma, digamos assim, uma pele mais clara, eles não se reconhecem como negro, nem como descendente. Então aí fica naquele tipo gozação dos outros, aquele problema. Se no passado essas mesmas comunidades lutavam contra as perseguições e represálias de uma sociedade escravocrata, hoje, os remanescentes dos antigos quilombos lutam por seus direitos e por condições de vida mais digna. Dona Josefina, moradora antiga da comunidade do Murumurutuba, comenta a vida de seus antepassados e das dificuldades de hoje. Eles passaram, foi muito triste, né? Eu vi a mamãe contar.
E a tristeza que eu sinto é que ainda amassacram a gente, não é? Ainda desclassificam a nossa imagem de negro, não é? Gravaram um fato histórico, porque todo mundo diz que a distribuição no Brasil está diminuindo. Olha aí o que está acontecendo.